Olha só isso. Elsa, por favor, me escuta. Todos perguntam sem parar e me encorajam para te dizer, mas espero por você. Me deixe entrar. Só temos uma outra. O que vamos fazer? Temos que decidir. Você quer brincar na neve? Pra seguir um reino de isolamento, e a rainha está aqui. A tempestade vem chegando e já não sei. Não consegui conter, bem que eu tentei. Não podem vir, não podem ver, sempre a boa menina. Cobrir, não sentir, nunca saberão. Mas agora vou. Livre estou, não posso mais segurar. Livre estou, eu saí pra não voltar. Mesmo me incomodar. De longe tudo muda, parece ser bem menor. Os medos que